Galera, voltamos para ser mais uma live. Todos bem-vindos aí, galera. Vou continuar a jogar aqui para vocês o Dead by Daylight, tá? Isso aqui é uma live gravada que eu vou postar para vocês aí, tá? Obrigado por sempre estar no canal vendo as lives aí.
Huh.
Yeah!
Colocaram o mapa do Michael Myers. Bora, galera, se ele aparece aí.
Thank you.
Galera, eu vou sair aqui, tá? Obrigado a todos que viu a live aí, tá? Valeu aí pela diversão aí.